E o último trailer de mulher Hulk revelou diversas participações especiais de vilões lá do Z da Marvel. Quem são eles? Depois da vinheta eu te conto. Olá, cidade de consumo pop, estamos de volta. Esse é o mais uma coisa no canal Quatro Coisas, sou Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. E eu falo pra você, vai lá no Instagram do 4 Coisas, porque estão rolando no Instagram. Alguns vídeos curtos que são ideais para você compartilhar nas redes sociais. Corre lá no arroba quatro coisas com quatro numeral no lugar do A. E me ajuda a divulgar esse canal. Me ajuda muito. Também manda um direct com o que você quer ver aqui no canal. Uh, vamos falar de Mulher Hulk, porque estão aparecendo já aqueles pequenos teasers, spots de TV. E uma cena me chamou bastante atenção, porque diversos personagens que nunca apareceram antes no CM e que obviamente são Super poderosos, por assim dizer, pintaram ali. É uma cena onde aparece o Emil Blonsky, o abominável na forma humana, coordenando um grupo de ajuda, como se fosse o vilões anônimos, e onde esses vilões aprenderiam a manter a calma, aprenderiam a manter a passividade, a paz e tal. O que tem a ver com ele, né? Provavelmente o Emil Blonsky controlou a sua transformação em abominável, justamente controlando a sua ira. Que é o mesmo princípio do Hulk. A pessoa fica né, muito nervosa, ela se transforma no monstro. Mesma coisa com o Emil Blonsky o abominável, e a mesma coisa com a Mulher Hulk. Mulher Hulk também, quando ela sai do sério, quando ela se assusta, ou quando ela se carga de adrenalina, ou quando ela fica com raiva, ela se transforma na criatura verde Mulher Hulk. E nessa cena, a Mulher Hulk vai visitar esse grupo de apoio, do Emil Blonsky, ele... Com, fala com ela que a raiva não é um lugar, é, a raiva não tem lugar naquele encontro, naquele círculo. Então é isso, é como se fosse um, um grupo de ajuda, um grupo de auxílio, um vilões anônimos para esses vilões fracassados e, ou tentando se reabilitar na Marvel. E para isso, nada melhor do que dar uma olhadinha no catálogo e selecionar alguns vilões lá do Z da Casa das Ideias. Que poderiam aparecer ali de forma cômica. E realmente acharam os caras que estavam escondidos durante muito tempo e não teriam participação, não teriam oportunidade em um filme, ou como vilões principais de um filme, por serem personagens absolutamente caricatos e até engraçados, e servem para esse momento, onde está tendo uma, uma zoação com o fato de pessoas fantasiadas com superpoderes e o seu papel na sociedade. Então vamos lá, a gente já estava especulando que ia aparecer uh, alguns, alguns personagens poderiam aparecer em Mulher-Hulk, alguns personagens não óbvios da Marvel, justamente pelo conceito da série, que ela é uma advogada de heróis, é, principalmente em casos de, né, de, de casos judiciais envolvendo pessoas superpoderosas. A gente aprendeu no trailer que existe uma força-tarefa só para cuidar desses casos, e muitos desses casos envolvem supervilões. E um desses vilões será o Abominável, que apesar de ter quase matado o primo dela, ela é destacada para defender o Abominável, defender a ressocialização do Emil Blonsky. Beleza. Então a gente já estava especulando que ia aparecer Howard o Pato. Você deve lembrar dessas especulações que outros vilões poderiam aparecer. No primeiro trailer aparece o Homem Sapo, que é um negócio completamente também inusitado. E agora nessa sala aparece. É, cinco figuras. Cinco figuras, quatro supervilões que a gente não tinha visto ainda, e o Emil Blonsky. O Emil Blonsky a gente sabe é o abominável. Tá lá liderando a reunião, ouvindo os problemas e as, e as questões dos amigos supervilões. E quem são esses quatro supervilões? O mais óbvio, que está na frente de todos, todo peludo e espinhento, é o Porco Espinho. É o Porco Pine, que é originalmente um vilão do Demolidor, que também é vilão do Demolidor, o Homem-Salto. Então, o Pouco Paine, o Pouco Espinho, é o primeiro que aparece lá. Do lado dele, você pode ver um pedaço do Laguila, que é o Águia, que é um personagem inspirado no Zorro, que é um espadachim com poderes elétricos. Existe um outro take, quando aparece o rosto dele, com aquele bigode de espadachim, de, e com armadura é, vermelha e azul, com uma águia, o que deixa claro que trata-se mesmo desse personagem. Tem um outro, que é um camarada de chifre, com focinho, que é, tá indicado que seja o Homem Touro. Que também é um personagem lá do Z, que apareceu também primeira vez nos quadrinhos do Demolidor. Aí você vê que o Demolidor tá in, influenciando e aparecendo em vários momentos nessa série. Também é um vilão do Demolidor, também é um vilão patético e que tá lá. Também na sala. Finalmente o último que estão identificando. Não ficou muito claro, mas estão identificando como sendo o Centúrios. Centúrios foi o primeiro vilão negro dos quadrinhos da Marvel. E o nome dele é Noah Black. Os caras tiveram as manhas assim de colocar o sobrenome dele Black. Então pode ser que se trate desse personagem, Centúrios que também nunca tinha ouvido falar. Na verdade, o porco-espinha eu me lembro vagamente, mas o resto eu nem sabia que existia. Então pode ser que seja revelado aí esse vilão nesse episódio onde o Emile Blonsky mostra é, o que ele vem fazendo na sua ressocialização, ajudando a ressocializar outros supervilões arrependidos, tentando se adequar novamente à sociedade. Outro vilã que vai aparecer na história é a Titânia, que também é uma, uma vilã razoavelmente desconhecida, ela apareceu pela primeira vez no primeiro Guerra Secretas, se tornando uma vilã que tem a força comparável com a Mulher-Hulk quando as duas se encontram é pancadaria que rola para todo lado. E com tantos vilões do Demolidor juntos podemos sim esperar que quem sabe a Mulher-Hulk e o Demolidor se encontrem, mas também Jennifer Walters e Matt Murdock se encontrem no tribunal. Nenhum dos dois é promotor, ou seja, não dá para ser nenhum caso é desses de super vilões, mas pode ser alguma coisa, um caso civil. Algum vilão processando outro, ou algum herói processando um vilão. Alguma coisa entre duas partes civis, cada um pode tomar a, a cadeira de um advogado de defesa e os dois realmente se enfrentarem também na corte. Mas, se não for isso, Matt Burdock pode aparecer como um consultor, como alguém que tem informações, como alguém que pode ajudar a mulher Hulk em algum momento da série com informações sem. Se envolver muito na trama. A gente sabe que vai ser uma participação pequena. Ele aparece mais depois em Echo, se preparando para a sua série própria, que já está anunciada e vai rolar na fase 5. Então tá incrível essa série. Se prepara, que vai ter muita galhofa, vai ter muita zoeira com o universo Marvel. Vai ser no um nível de zoeira pacificador, com vários personagens bizarros e desconhecidos. E se prepara porque vai ser muito bom, vai ser muito bom. Eu vou gostar pelo menos bastante. E você, o que você está achando de Mulher Ruca até agora? Você acha que a história vai ser boa ou você acha que vai ser mais uma bobagem da Marvel? Escreve aqui embaixo nos comentários. A gente continua conversando e daqui a pouco eu tô de volta com mais assunto da cultura pop. Depois da vinheta vão aparecer opções do canal para você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.